A despedida. Marco, acorda. Já é muito tarde. Vá lá, Marco. Só mais 10 minutos. Se não te levantas, já fazemos o piquenique sem ti. Prometi ao Paulo que me levantava antes de toda a gente para o ajudar a preparar a carroça. É mesmo verdade que vamos poder andar na carroça do teu Carlos? Claro, hoje é um dia especial. Por isso o Carlos nos empresta a carroça. 1, 2, 3. Toca a levantar de vez. 1, 2, 3. Ou eu não seja genovês. Hoje vai ser o dia mais feliz da minha vida. Vamos fazer deste dia um dia feliz. Claro! Vai ser um dia fantástico! Tenho a certeza! Bom dia, pai! Bom dia, Paulo! Bom dia, Marco! Temos de nos despachar para ir acordar o teu Carlos! Ele já se levantou há muito tempo! Então podemos ir preparar a carroça, não é? Isso também já está feito há muito tempo! Está? Tu nunca mais acordavas e eu fartei-me de chamar! Senta-te e come! Primeiro quero ver a carroça! Vês depois do pequeno almoço! Já venho! O Marco podia comer na carroça e assim poupávamos o precioso tempo da mãe. É. Ana? Sim. Eu vou já. Gostava de ter aparelhado o cavalo. O tio já lhe deu de comer? O Paulo já tratou de tudo. Cresceu muito, sabes? E parece que já é um bom maquinista. O Paulo ainda é só o assistente do assistente. E até eu deu de comer a um cavalo. Posso dar a cenoura ao cavalo? Ana, até parece que também quer comer a minha mão. Hoje vocês vão dar um grande passeio até à colina, não é? Uhum. Lá em cima há muita erva tenrinha para o cavalo comer. Vai encher o estômago. Depois deixem-no correr à vontade. Tu e o Paulo podem montá-lo, se quiserem. Ah, podemos? Paulo! E tu achas que és capaz de montar um cavalo em pelo? Claro que sou! Que pena. O miúdo ainda não sabe nada. Agora conduz o meu pai. Obrigado. Tenho uma inveja de ti. Senta-te aqui comigo. Está bem. Não podes ir mais depressa? Claro. Lembras-te da colina, Marco? Já lá estiveste. É aquele sítio de onde se vê a cidade onde nasceste, não é, mãe? Havia um prado e uma vaca um dia deu-te uma amarradinha no rabo, mas se calhar já não te lembras disso. Não foi no rabo, foi nas costas. Não sei se sabes, mas eu vivi naquela aldeia até aos meus 14 anos de idade. Era só eu e a minha mãe.
Eu sei, mãezinha. E depois a avó ficou doente e nessa altura tu tiveste de vir trabalhar para Génova, não foi? Foi. Nunca me senti tão angustiada como quando tive de deixar a minha mãe doente para vir à procura de trabalho em Génova. Para com essa história deprimente, mãe. Ah? Tens razão. Não sei porque é que isto me veio à ideia. Mal é que tem. Eu até gosto da história. Anda, vem. Outra maior. Outra raposa. Vês? Ah, pois é. Deve ser a mãe. Uhum. Parece que está ferida. Todos os animais sabem cuidar de si. Hã? Não podemos levá-la para casa connosco? Não. Ela fica melhor aqui, Marco. Como é que tu sabes? Tem o filho dela para cuidar. Isso vai dar-lhe ainda mais força para se curar mais depressa. Tens razão. As mães são mesmo assim. Paulo! Anda, Marco. Vou só despedir-me delas. Ah. Cuidado, não te aproximes. Ela quer proteger o filho. Mas eu não vou fazer-lhe mal. Ela é que não sabe. Tu és um estranho. Por isso tem medo de ti. Marco, o Paulo tem razão. Todas as criaturas conseguem ultrapassar as suas dificuldades. Basta-lhes o instinto, não precisam de nós. Não? Uhum. Não te preocupes com ela, Marco. As mães conseguem sobreviver a tudo por amor aos filhos. Se és tu que dizes, eu acredito. Ela vai ficar bem. Pois vai. Agora tu também andas. Faz força, vá, sobe. Mas tu desces, esta é a minha vez de montar. Hã? Tu queres andar sozinho? Claro, e agora vou eu saltar por cima de ti. Uhum. E eu fico aqui a ver se és capaz. Ah, toma. Obrigado. Vá, anda. Então, anda, cavalo. Já, já. Mas porquê que tu não andas? Tu tens jeito para isto, Marco. Bem, mas é se me dizes como é que eu ponho a andar. Primeiro soltas um bocado as rédeas e depois dás-lhe com o pé. Só isso? Parece fácil. Ya! Yeah! Isso foi um truque sujo! Enganaste-me! Não, Marco. Queres ver? Eu explico-te. Pronto, já percebi. Agora sou eu. Ajuda-me, Paulo. Ora, vamos lá isto. Agora que é. Ya! Diz lá como é. O que é que tu queres? Eu já te expliquei tudo o que sei. Então é ele que está a gozar comigo. Vá, se tu andas com ele, também andas comigo. Cala-te. Aleijaste-te, Marco. A culpa foi de cavalo. Ah? Ei, espera! Ainda é a minha vez! Cavalo. Paulo! Ainda é a minha vez! É a minha vez de montar! Paulo! O Marco está tão feliz. Sim, mas esta noite, seja como for, temos de contar-lhe tudo. Espero que ele reaja tão bem como o Paulo.
Ai. Então, já desististe? Até parece que nem se lembra da cenoura que eu lhe dei hoje de manhã. Até a mãe sabe montar melhor do que tu, Marco. Quê? Jura? Sabe? Claro, não acreditas? Vamos parar de falar sobre isto. O teu trabalho é suficientemente importante para justificar as tuas tentativas. Isso é que interessa, Pedro. O Marco vai perceber. Ele e o Paulo têm de compreender o que tu queres realizar. E porquê é que eu tenho de ir trabalhar para tão longe daqui? Oh, Ana. Eu queria tanto que não tivesse de ser assim. Eu sei. Mas não te preocupes, Pedro. Assim que juntar o suficiente para nós, vamos voltar a ser uma família feliz. Ana? Pronto, pronto. Sou uma tola por estar a chorar num sítio tão bonito como este. Mãe! Hã? Mãe! O que é que aconteceu, Marco? Anda comigo. Anda, vá. Está bem? Oh, Marco, o que é que tu queres? Por favor, despacha-te, Paulo. Vá, anda, mãezinha, está bem? Quero andar a cavalo contigo. Andar a cavalo? Não sei se me lembro. Mas ainda sabes para que lado fica a cabeça do cavalo, não sabes? Tu cala-te! Está bem, se tu fazes tanto gosto nisso. Eu não te disse? É verdade. Então, não vais? Ajuda-me, Paulo! Segura-te bem, Marco! Podes aprender a andar sozinho se vires como a mãe faz! Vamos embora, rapaz. Embora já? Tão cedo? Pois é, mas temos de ir andando. Pois, é melhor não abusarmos. Assim já posso pedir à mãezinha que me ensine a montar para a semana que vem. Para a semana? Sim, só que ainda não combinámos nada. Vou passar em casa do Sr. Ramiro antes de ir para casa, está bem? Acorda, Marco, já chegamos. Chegamos. Foi divertido, não foi? Foi, muito divertido. Tenho de ir entregar a carroça. Eu também vou. Não me disseste antes, não somos amigas? Claro que sim, Catarina. Por isso é que eu não entendo, minha amiga. Porquê é que não me disseste antes que vais embarcar amanhã para a Argentina? Tens razão, Catarina. Desculpa, resolvemos tudo muito de repente. Mesmo que lá encontres um bom trabalho, é uma loucura partir sozinha para a Argentina, um país tão distante. Oh, Marco, a pena que tu me fazes, mas não desanimes. Hã? A tua mãezinha vai-se embora, mas eu tomo conta de ti. Não tenhas medo, meu rico filhinho. Pobrezinho, tão pequenino para ficar sem a mãe. Não devias dizer isso. O Marco ainda não sabia de nada. Quê? Ana, desculpa, eu não ia adivinhar. É verdade o que a Catarina disse? Marco, vai para dentro. Tu vais mesmo para a Argentina? Paulo, leva o teu irmão. Anda, Marco, anda. Vais? Já falamos. Eu tencionava contar-te tudo amanhã e também queria pedir-te, Catarina, para tomares conta da minha família.
Mesmo que isto tenha sido decidido de repente, não podes continuar. Não é verdade, pois não. A mãe disse-me que não se ia embora. Disse-me que a ideia da Argentina tinha sido posta de parte. Pois, mas é que... as coisas agora complicaram-se. E tu já sabias? Deixaste-me completamente fora. Mentiste-me! És um mentiroso, Paulo! Nós queremos poupar-te, Marta. E não há outra maneira de conseguirmos pagar as dívidas do pai. Eu já sabia que tu ias sofrer. Vocês enganaram-me. Tu prometeste-me que ninguém ia ter de partir. Então eu vou trabalhar para vocês não obrigarem a mãe a ir-se embora. Tu ainda não percebeste como isto é difícil para a mãe e para o pai. Julgas que é isto que eles querem? Marco, onde é que vais? Paulo? Paulo, o que é que o Marco... Paulo? Eu já devia ter falado com ela há mais tempo. Não adiantava. Um rapazinho como Marco não pode compreender. Nenhum de nós pode. Marco? Marco! Marco! Onde é que estiveste, Marco? Encontrei-o ao fundo do pátio a chorar. Não disse nem uma palavra, apesar das minhas perguntas. Fala comigo. Eu sei que tu vais acabar por compreender e vais ajudar o Paulo e o teu pai. Por isso tens de ser forte e eu quero que tu tenhas confiança em ti. Marco, ouve! Marco! Tenho tanta pena, mas não podemos fazer mais nada por ele. Marco, por favor, o meu filho, não me dás um beijo de despedida, meu querido. Marco. Não te preocupes, mãe. Ele vai acabar por compreender. O Miguel Ângelo vai partir! Todos a bordo! Adeus. Marco. Todos temos momentos tristes na vida. Mas é possível nós ultrapassarmos essas dores. É nessa luta contra a infelicidade que nós nos vamos tornando adultos. E tu também vais conseguir, Marco, até te tornares um homenzinho. O Miguel Ângelo vai partir! Todos a bordo! Marco, tenho de ir. Não me dás um beijo. Adeus, meu querido. Thank you.
vou escrever, Marco. Escreve tu também. Dá-me notícias. Sim, Mãezinha. Prometo.